Okay. So, Om, Namaste, welcome again to this afternoon satsang. Namaste, everybody. Bem-vindo de novo ao satsang. Okay. Please come. Venha. Hello. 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 Yesterday, you make a very clear explanation of the thing that I ask you. I understood it very well. Ontem você fez uma explicação muito clara pelas coisas que eu perguntei. Eu entendi muito bem. So I left very happy. Então eu fiquei muito feliz. And then when I met with the people with whom I am here. I found, not to my astonishment. Então, quando eu encontrei com as pessoas que eu conheço aqui, eu não achei tão. Não fiquei surpresa. Eu não fiquei surpresa. That whatever when the things that I understood in one way, they understood it absolutely in a different way. Each of them in a different way. Que as so pessoas que eu. That's amazing thing. As coisas que eu entendi aqui de uma forma, as outras pessoas entenderam de uma forma completamente diferente. E eu achei isso uma coisa fantástica. And the way they understood it was quite opposite to my understanding. E a forma com que eles entenderam, foi dito, era quase que o oposto da forma como eu entendi. So what was your understanding, what you're talking about? We were talking about. Então, qual que é o seu entendimento? Do que você está falando? We were talking about that. What is the not correct the proper way being into the thing or being as an observer? Então, because as I said, and então o que vocês estavam falando aí? Ele falou, a gente estava falando qual que é a forma mais própria de se colocar, é de estar dentro da coisa ou fora da coisa. First of all, everybody can hear this, or you want a bit more volume on the. Todo mundo dá para todo mundo escutar ou quer um pouco mais de volume? A bit more up. Um pouco just mais alto. Just to bring it a little bit more to the ground. Yeah. We were talking about the death or I have, and then I am so uneasy because Monday, which is tomorrow, I am going to face this, and you said your experience, which I am not going to repeat. So, and então, it was so clear to me. It make my position. Absolutely clear. Então, para trazer um pouco, para aterrar um pouco o que eu estou falando sobre a dívida que eu estava comentando ontem, é algo que eu vou ter que resolver amanhã, e segunda-feira, e que a forma como a gente conversou, para mim ficou tão claro. And once again, as I said, my people, my wife, my friends and my wife, they understood each the way they were thinking about it. So the explanation it's not objective, it's obviously subjective to each people. E as pessoas, né, que eu estava falando, a minha mulher, os meus amigos que também estavam aqui, cada um interpretou de uma forma completamente diferente. Did your understanding bring you peace? O seu entendimento te trouxe paz? Definitely. So yours was the right understanding. Então, o seu era um entendimento certo. I thank certo. You once again. I repeat yes. My thanking to you. Yes, yes. Today. Don't worry about the others. For you, sure. Eu te agradeço mais uma vez. Okay, so that's clear. Então, isso já está claro. I have another issue which is please, a yes. Different nature. Eu tenho mais uma pergunta de natureza diferente. There is a book which you know, the Tao Te Ching. The? Tao Te Ching. Is Tao Te Ching. Tao Te Ching. Yes. Tem um livro que se deve conhecer que é o Tao Te Ching. And it starts, which is with a statement which is so well known. Was Lao Tzu. Lao Tzu. Yes. Lao Tzu. E começa yes. com um dizer que é bem conhecido. Which says that the Tao that can be explained
is not the true Tao. E diz que o Tao que pode ser explicado não é o Tao verdadeiro. I understand the statement that explanations they don't really get to the point. Eu entendi da forma que explicações nunca levam ao ponto final. I would like you to tell me what about. Okay. Eu gostaria que você me falasse o que é isso. We are here not to, we are explaining if explanation is needed, explanation is offered. A gente explica se a explicação é necessária, a explicação é oferecida. The pure reality, the pure self cannot be explained. A realidade pura, o self, o eu puro, ele não pode ser explicado. It cannot be taught. Não pode ser ensinado. It cannot be understood. Não pode ser entendido. Yes. It can merely be pointed to. Só pode ser apontado. This is why I said to you, I am not here to try and teach you something. Por isso que eu disse a você que eu não estou aqui para tentar te ensinar algo. Because often the mind enjoys learning. Porque normalmente a mente gosta de aprender. And at this level of exploration, sometimes learning is an avoidance. E muitas vezes nesse nível o aprender é evitar algo. Yes, direct experience, intuitive insight alone is enough. A experiência direta, o insight intuitivo é suficiente. I said to you yesterday or this morning, I am holding up a mirror to you. Eu disse para você ontem ou um dia antes, eu estou segurando um espelho e mostrando a você. A mirror does not explain. Um espelho não explica nada. A mirror does not give you an opinion. Um espelho não te dá uma opinião. And its reflection is immediate. E a sua reflexão, a reflexão que aparece é imediata. Even if you put a mirror in front of a very busy landscape. Mesmo que você coloque um espelho em frente a uma paisagem muito cheia. If you look in this mirror, se você olha nesse espelho, the mirror will not tell you, look, I'm too busy right now and could you come back later because I have a lot of things to reflect. O espelho não vai te falar, eu estou muito ocupado agora, dá para você voltar mais tarde porque eu tenho que refletir muitas coisas. Immediately. Imediatamente. In the same way, the inquiry, who really observes? Da mesma forma, a pergunta, o questionamento, quem realmente pergunta? Becomes equally as swift. Swift as immediate. Se torna imediato. Yeah. At exposing the ego. Na exposição do ego. As unreal. Como irreal. And the observer. E o observador. As the unavoidable reality. Como a realidade inevitável. Yes. This is my challenge to you. Esse é o meu desafio para você. Yes, yes. Ok, muito obrigado. Então, desde a semana passada, quando eu participei da primeira sessão, já no sábado, eu tive um insight. So since last week, when I participated in one of your satsangs, I had an insight. Onde eu percebi que o segredo para se viver bem, né, parte, seria não querer controlar tudo. It's né? when I noticed that the secret to live a life is not to try to control things. Por exemplo, se nós temos uma desavença com, sei lá, com um filho, por exemplo, e você fica assim aborrecida, né, assim chateada, e você querer que ele entenda e que aquilo passe, né? Só que an example, if you get upset with your son or with your child and you want him to understand and why you're upset. E dando um peso muito grande para isso. E eu passei a me sentir também como eu aqui e a vida lá fora. And assim, also like diferente. So doing this, you give too much importance, too much weight on that subject.
So I start to feel like me and the life, as the life is outside me. E nisso, eu senti assim uma certa liberdade, né? And I felt some freedom. Aliado ao que eu falei primeiro. Se eu deixar de querer controlar, né, tudo, sei lá, todas as minhas ações, tudo, vai ser bem mais fácil. I felt some eu vou viver melhor. Like, connected to what I just said. So if I just not try to control everything, I would live better. This is true. Isso é verdade. Your life will be a lot more smooth. A sua vida vai ser muito mais tranquila. Less stress. Menos estressante. More fluid. Mais fluida. Yes. But this does not necessarily mean you're free. Mas isso não quer dizer que você está livre. Yes. It's okay. You can have a life which is quite happy. Você pode ter uma vida que é bem feliz. Reasonably content. Contente, razoavelmente contente. Successful. Com muito sucesso. Good friendships. Com muitos amigos, com bons amigos. Maybe enjoyable spiritual practices. Talvez com práticas espirituais agradáveis. Mm-hmm. And still not be completely free. E mesmo assim você pode não ser completamente livre. In the sense that I mean. Da forma que, como ele quer dizer. Não, eu interajo, né? Meu desejo não é me afastar das pessoas, é esse sentimento. I interact with people. My desire is not to be away from people. Yes, yes. It's this feeling. Eu desde de sempre, isso é algo que traz sofrimento. This is something eu that brings sinto... suffering for me. I feel... Can we take up the translator's voice a bit? Yeah, go ahead. Eu me sinto como se eu assistisse à vida. I feel like entende? If I'm watching life. Embora eu interaja com as pessoas e bem, né, sem problema, even that parece I interact que with eu estou assistindo, eu estou fora. I feel like I'm interacting. Isso tem ocasionado muita coisa. Yes, yes. Now this is more like it. É isso. Agora sim, sou melhor. You are observing actions and reactions occurring in you spontaneously, actually. Você observa ações e reações acontecendo em você espontaneamente. As though they are happening by themselves. Mesmo que eles estejam acontecendo por si só. They are taking place in your presence. Eles estão acontecendo na sua presença. But you're also aware of yourself as being a little bit beyond and outside of this play. Mas você está consciente que você está um pouquinho além dessa brincadeira. Is it like this? É assim? É assim, mas não é confortável. Entende? It's like that, but it's not really comfortable. Yes, yes, yes. Why not comfortable? Por que you know? Que não é confortável? In what way not comfortable? Eu não me sinto inteirada, né, com o meio. She feels she's not part of the place. Aha, thank you. Thank you. Obrigada. This is it. You have reached a certain phase in your discovering. Que bom, você atingiu uma fase no seu descobrimento. Yes. Now this idea, I don't feel comfortable because I feel a little bit abstracted from the situation. E essa ideia, eu não me sinto confortável, eu me sinto um pouco abstraída da situação. Yes. I'm not fully in it. Eu não estou completamente. And I'm not fully out of it. E eu não estou completamente fora da situação. It is like walking on the beach. É como se eu estivesse andando na praia. One foot is in the water, one foot is on the sand. Um pé na água, um pé na areia. So I'm neither swimming nor having a good walk. Eu então não estou nem nadando nem tendo andando. So there's a little discomfort. Então existe um pequeno desconforto. And it can be felt like I feel a bit like a zombie. E pode ser sentido um pouco como eu me sinto como um zumbi. Yeah. It's not supposed to feel like this. Não deveria ser sentido dessa forma. Yes, yes. But I'm not saying it's not supposed to feel like this. I'm saying that maybe for you, your feeling is that it's not supposed to feel like this. Eu não estou falando que você não deveria estar sentindo e que isso não deveria ser sentido. So this is where there's this discomfort. Mas que você não deveria estar sentindo. Você acredita que você não deveria estar sentindo isso? What is happening is that there is a as a result of your own satsang.
como um resultado da sua satsanga. There is now a changing over of power. Existe agora uma transferência de poder. Yes. From manual to automatic. Do manual para o automático. Manual mean mind, thinking, I am the one who is making my life. Manual significa a mente pensando, eu sou aquele que faço a minha vida. And now moving into something that's quite spontaneous, that's going by itself. E agora mudando para algo que se torna muito mais espontâneo, que vai por si só. A little struggle comes. E um pouco de luta acontece. A little fear. Um pouco de medo. If it continues like this, se continuar assim, what's going to happen to me? O que vai acontecer comigo? Maybe I will become completely uninteresting. Talvez eu me torne completamente desinteressante. Also, I'm becoming disinterested. Também eu estou me tornando desinteressada. Where is all of this going to go? Onde que tudo isso vai dar? So these are natural fears that come up. Esses são medos naturais que acontecem. And I can only remind you. Eu só posso te lembrar que that the beingness, the universe itself, que o ser, que o universo por si só, is behind this maneuvering. Está manuviando tudo isso. Yes. You are returning to yourself. Você está voltando para você mesmo. Yes. You have been invested in the idea of yourself. Você se investiu na ideia de você mesmo. Which has been a severe limitation. Que se tornou uma limitação severa. You are the total potential. Você é o potencial total. But somehow your life has cut a kind of groove. Mas de alguma forma a sua vida teve um foco. And somehow there's a certain sense of security in this very much what you may call a limited expression. E there is a sort of sense of security. E tem uma sensação de segurança da forma como que você desenvolveu sua vida. In a life that can be described. Na vida que você pode descrever. A life that has a certain shape. A vida que tem uma forma específica. But something is opening up your walls. Mas algo está expandindo as suas paredes. And so there is a little bit of discomfort is going to happen naturally. Então tem um desconforto natural. Yes. São muitos sentimentos que acabam trazendo sofrimento. There are many feelings that end up bringing a lot of suffering. Sei lá, vários sentimentos no relacionamento com as pessoas. Many suffering vários, like in a relationship with people. Sei lá, insegurança, sentimentos de menos-valia, vários medo. Feeling less. Isso, eu preciso me libertar disso, né? Eu não posso like continuar assim mais. I have to free myself from this. Yes. But right at this point. Mas nesse momento. Yes. All these fears are stirring up. Todos esses medos estão ebulindo. Yes. It is like if there is an earthquake in the ocean. É como se tivesse um tremor de terra no oceano. Lots of bubbles come up. E muitas bolhas sobem. The bubbles don't go down, no? As bolhas não descem. They come up. Elas sobem. And they touch the surface and they pop and disappear. E elas tocam a superfície, estouram e desaparecem. Your own inner satsang is like an earthquake in your beingness. A sua própria satsanga é como se fosse um terremoto no seu ser. And a lot of shifting is happening, no? E muita mudança está acontecendo. Lot of uneasiness. Muita dificuldades, muitas desconfortos. So you're being advised, don't panic. Então, aqui vai um conselho, não entre em pânico. All beings who have returned to themselves in truth. Todos os seres que voltaram a si mesmo. I've had similar experiencing, you see. Experimentar uma coisa semelhante. Yes. So it's as though the mind, your identity is rebelling. It's almost like this. É como se a sua identidade tivesse se rebelando. You're in a very fluid experiencing at the moment. Você está numa experimentando algo muito fluido. Resist the temptation to make conclusions along the way. Resista à tentação de concluir algo à medida que vai acontecendo. The mind wants to make a kind of conclusion to assess what is happening. A mente quer fazer conclusões o que está acontecendo para
acessar o que está acontecendo. Stay out of this trap. Fique fora dessa armadilha. Simply keep quiet. Simplesmente fique quieto. Exist through your eyes alone. Exista pelos seus olhos somente. Yes. Don't interfere. Não interfira. Just observe. Só observe. And know that all things are okay. E saiba que tudo, todas as coisas estão bem, está tudo bem. Have the feeling that everything that is happening to you is auspicious. Tenha certeza que tudo que acontece com você é auspicioso. Yes. Even if you vomit. Mesmo que você vomitar. It's blessing. É abençoado. Yes. It's just part of the way in which the beingness is kind of healing itself. É só a forma como o ser está curando a si mesmo. Uniting the mind in itself. Unindo a mente a si mesmo. So, it's going to be a little bumpy ride. Então vai ser uma cavalgada. But you don't need any seat belts. Mas você não precisa de nenhum cinto de segurança. Yeah. Just a little bit. It's okay. You can. It's okay. É só um assim. É tudo bem. Sometimes the actual experience itself is not the problem. Muitas vezes a experiência em si não é um problema. But usually it's the interpretation that swims up around the experience. Mas normalmente é a interpretação que vem com a experiência. That creates the bad smell. Que cria o cheiro ruim. Yes. The tendency to keep on judging. A tendência de ficar julgando. Yes. Projecting. Projetando. Assuming. Assumindo algo. Criticizing. Criticando. Yeah, this is what gives the smell. É isso que dá o mau cheiro. So let everything happen. Deixa tudo acontecer. Don't take responsibility for it. Não se responsabilize por isso. Yeah. Just live through your eyes alone. Só viva pelos seus olhos somente. Don't try and work anything out. Não tente resolver nada. And everything will work out. E tudo vai se resolver por si só. Yeah, like this. É, eu quero mesmo me libertar dessas amarras, né? De tantos pontos de honra, de viver de uma maneira solta, né? Yeah, I feel like I want to live to free myself from this what's tying me. I want to live in a more free way. Yes, yes. E é o que foi falado aqui agora é o que eu Don't even hold on to this idea. É, nem se pegue nessa ideia que você está colocando agora. Just exist through your eyes alone. Só exista. Pelos olhos. Just stay as the awareness. Fique como consciência. Don't create new desires. Não crie novos desejos. Even though they may sound good. Mesmo que eles soem bons. Like I want to be free of all these things. I want to be like this. Tipo, eu quero ser livre de todas essas coisas. Eu quero me libertar disso. Yeah. The old desires are going. São todos os desejos indo. Don't pick up new ones. Não pegue novos desejos. Deixa ele ir. Just remain as the awareness only. Só permaneça como a consciência. Remain neutral. Se permaneça neutro. Keep quiet. Se mantenha quieto. Earthquake is going. Woo, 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 woo. O terremoto está indo. Woo, woo, woo. But you keep quiet. Mas você se mantenha quieto. Yeah. Once I was in Copenhagen. I was visiting one friend who lived in Copenhagen. Uma vez eu estava em Copenhague, estava visitando um amigo em Copenhague. And she was living with one man who had an accident skiing. E ela estava vivendo com um homem que teve um acidente esquiando. He's broken his spine. Ele quebrou a costela, a coluna. And so several times each day his body would go into a spasm. Então, várias vezes durante o dia o corpo dele entrava em espasmo. But she didn't tell me anything about it. Mas ela não me falou nada sobre isso. So I'm visiting in this house. Então eu estou visitando eles na casa deles. And I am talking with this man. E eu estou conversando com esse homem. He was asking me, where in London do you live? And so. E ele estava me perguntando, aonde em Londres que você mora? So I was talking with him like this. E eu estava conversando com ele assim. And then he says, you know, so you travel a lot? And then he started to do like this. E aí ele perguntou, você viaja muito? E começou a mexer. But he wasn't paying attention to it. Mas ele não estava prestando atenção nisso. So I said, yes, I travel a little bit, you know. So. É, eu viajo pouquinho. Then he asked, which country have you been recently? Que país que você tem visitado?
So, you know, I am very discreet person. I pretend like I don't notice this thing. Eu sou uma pessoa muito discreta, então eu nem percebi nada e continuei lá. So I said I have been traveling to this place and this place. E eu falei, eu viajei nesse lugar e nesse lugar e nesse lugar. And then how long will you how long will you be in Copenhagen? Você vai ficar em Copenhague? Still I'm pretending I don't notice. E eu ainda estou fingindo que eu não estou percebendo nada. I said for maybe 3 or 4 days. Oh, talvez por 3, 4 dias. Yes. You know. So have you been? Você já esteve em... Like this, no? Like it was like this, very strong. Muito forte, no. Tipo assim, muito forte. Have Paradise, my friend? Have you been with Paradise to see? Você like esteve this, com like Paradise, que é o nome da amiga dele. Você já esteve com Paradise? So still I pretend like everything is okay. E eu ainda estava fingindo que estava tudo bem, tudo normal. Which in fact it was actually. Que na verdade estava tudo bem. I was just observing this thing. Eu estava só observando isso. Yeah. And then Paradise came in, the friend. Então, minha amiga Paradise veio. And then she said, "Ah, ha, ha, ha," like this. E ela falou, "Ah." And usually what happened when he goes into this spasm, she ties his limbs with a belt. E normalmente o que acontece é que quando ele entra nesses espasmos, ela amarra a perna dele com um cinto. And put around. E coloca e prende também aqui. And this restraint actually helps him to stabilize. E essa pressão ajuda ele a estabilizar de novo o corpo. Yes. And so he was not at all like paying attention to this condition. E ele não estava de forma nenhuma prestando atenção a essa condição. He was just having a conversation with me. Ele estava simplesmente conversando comigo. Yes, like this. You see? And so like this I was not at all. I was watching and said, "Look at this now." Então eu estava observando e pensando, "Nossa, olha isso." He didn't say, "Please, I have to stop because I'm having a spasm. It's coming now." Ele não falou, "Ai, desculpa, eu tenho que parar aqui porque eu estou tendo um espasmo." Yes, he allowed it to happen. Ele deixou acontecer. And he was still totally present. Ele ainda estava completamente presente. Yes, look at this. Olha só. In the same way, you can let your life unfold. E da mesma forma, você pode deixar a sua vida acontecer. You're not doing it. Você não está fazendo. There is just life. Simplesmente vida. There's no one especially living it. Não tem uma pessoa especial vivendo. It's just going on. Tá simplesmente acontecendo. But you have the idea, I am the one who is responsible for what happened. Mas você tem uma ideia, ah, eu sou aquele responsável pela vida. And this idea, when believed, e essa ideia, quando ela é acreditada, creates a lot of suffering. Cria muito sofrimento. You have been educated to feel if I don't do something nothing will happen. Você foi educada para acreditar se eu fizer algo, if I do something. If I don't act, nothing is going to happen. Se eu não fizer nada, nada bom vai acontecer. Each generation is handing down this terrible information to the next generation, to the next generation. E cada geração está passando essa informação errônea para a próxima geração e para a próxima geração. And we all accept it. E todos nós aceitamos. And no one has really investigated it. E ninguém nunca investigou realmente. To find out it's not really like that. Para descobrir que realmente não é assim que acontece. That there are other possibilities. Que existem outras possibilidades. Yes. When you stop projecting, quando você para de projetar, you become quiet. Você se torna quieto. And you observe. E você observa. You don't identify. Você não se identifica. Then you begin to witness a new power. Então você começa a testemunhar um outro poder. There's a power moving in this universe. In perfect synchronicity. Um poder que se move por esse universo em total sincronicidade. Perfect harmony. Em total harmonia. It's taking care of this universe. Que está tomando conta desse universo. Human beings are not taking care of this universe. Os seres humanos não estão tomando conta do universo. You don't know how to take care of yourself. Você não sabe como tomar conta de você mesmo. You have a fat illusion that you take care of yourself. Você tem uma grande ilusão de que você sabe tomar conta de você mesmo. Nobody's doing well at it. E ninguém está se dando bem nisso. Yes, we don't even know what wellness really is. A gente nem sabe o que bem-estar é. Wellness is to know who you are. Bem-estar é saber quem você é. To experience this existence like you are God itself. É experimentar essa existência como se você fosse Deus próprio. Yes. Próprio Deus.
to tell you that you are the God. Para dizer que você é God, para dizer que você é Deus. I am not paying you a compliment. Eu não estou fazendo um elogio. Yes, I'm pointing to who you are in truth. Eu estou simplesmente apontando para quem você é na verdade. But we have a different idea about who we are. Mas a gente tem uma ideia diferente de quem a gente é. And we are living in the idea we have of ourselves. E a gente está vivendo nessa ideia que a gente faz da gente mesmo. And not in the actuality of who we are. E não no ato, na atualidade de quem a gente realmente é. Satsang is putting you back in touch with yourself. E a satsang leva você ao contato com você mesmo. So many of your old ideas, they are themselves dissolving. Então muitas das suas ideias estão se dissolvendo por si só. Just in the light of this understanding itself. Só pela luz desse entendimento próprio. Yeah. Thank you. It's enough like this? É suficiente assim? É, o eu pessoal é o mais forte, né? Em mim ele toma conta de tudo, né? My personal I, it's really strong and it takes care of everything. É, então, só que está mudando, né? Essa última semana já houve uma mudança. But it's changing. Last week I can feel the change. Yes. So, thank you. Even in your personal I is really the supreme being is playing the role of a personal I. Mesmo o seu eu pessoal, o seu ser superior, está fazendo o papel, está brincando esse papel de pessoal. Yes. Uhum. At a certain point, it begins to become tired of playing the personal role. E a um certo ponto, ele se torna cansado de fazer essa brincadeira, de seguir esse papel pessoal. Yes. It wants to go back into realizing its universal role. E quer voltar a entender qual que é a sua função universal. Which includes its personal role. Que inclui a função pessoal. Tem só que dosar, então, não deixar dominar totalmente, né? Porque o eu pessoal tem a importância dele, pelo que foi falado até agora. So I just have to balance and give the right proportion of each, because the personal I has its own need as well. You don't have to balance anything. Você não tem que dosar nada. Mm. Yes, you stay only as the awareness itself. Você fica somente como a consciência em si. If you have to balance something, you will not succeed. Se você tem que dosar alguma coisa, não vai dar certo. When you say you have to balance, you mean you. Is really the mind is speaking like this. Porque quando você fala eu tenho que dosar algo, é a sua mente falando. This balance, natural balance, the balance of existence, it's not in the hands of any human agency. Esse equilíbrio natural da natureza não está nas mãos de nenhum ser humano. Balance is automatic. Equilíbrio é natural, é automático. Porque ele é necessário para a nossa vida lá fora, né? Na interação because, com as pessoas, com tudo. Because this balance is needed in the life outside to interact with people and. Yes, but you are speaking of a balance because you have some fear and a lack of trust. Mas você está falando de um equilíbrio porque existe um medo e uma dificuldade de acreditar. Uhum. Yes. Falta de confiança. Yes, because you feel that if you don't do anything, then it might become totally chaotic. Porque você tem esse medo que se você não fizer nada, vai se tornar completamente caótico a sua vida. So you must be willing, even for the sake of freedom, to allow total chaos to happen if it needs to happen. Você deveria estar querendo que em prol da liberdade total, que o caos viesse e se instalasse. Yes. It cannot be life can also be chaotic. A vida também pode ser caótica. And also
be perfectly balanced in its chaos. E também ser completamente equilibrada no seu próprio caos. It's not an easy concept to accept. Não é um conceito fácil de aceitar. But apparent chaos is part of existence. Mas um caos aparente é parte da existência. I say apparent chaos. Eu digo um caos aparente. Because even chaos is a part of natural harmony. Porque o mesmo caos é a parte de uma harmonia. In many aspects of our life, things go chaotic. Em muitos campos da nossa vida, as coisas vão de uma forma caótica. This chaos is also healthy. Esse caos também é saudável. Because if everything is in place, porque se tudo tiver no seu lugar, the beingness cannot breathe. O ser não consegue respirar. So be willing for a little chaos can happen. Então, torça por um pouco de caos na sua vida. Yes. It will not be the norm. Não vai ser. It will not be the normal thing to be chaotic. A coisa normal, a regra normal. But sometimes it can be expressed only like the need to release some trapped energy. Mas muitas vezes pode ser a forma de liberar alguma energia presa. Sometimes the beingness wants to burp. Muitas vezes o ser quer arrotar. Some stale things. Algo que está parado, está inerte. And for a little bit it can feel, my life is falling apart. E por algum momento você pode sentir, a minha vida está caindo aos pedaços. So I say to you, keep quiet. E eu digo a você, se mantenha quieta. And trust. E acredite. And witness the unfolding brilliance of the being itself. E testemunhe o desenvolver brilhante do ser. Thank you. Obrigado. Ontem. Yesterday. Você nos convidou para. You invited us to. Procurar o observador, né? To search for the observer. Um exercício antes de dormir e depois ao acordar também. An exercise before go to bed and after you wake up in the morning. No. No. Not like this. Não, não é assim, não. Two things I say to you. Duas coisas eu falei para você. One is I say that which is observing all other things. Aquele que observa todas as outras coisas. Can that itself be observed? Pode aquele ser observado? And I gave you 10 seconds. Eu te dei 10 segundos. That's one thing. Isso foi uma das coisas. And the second thing I say. E a segunda coisa foi. The sense or the intuition I exist. O sentimento, a intuição, eu existo. That natural feeling I am. Esse sentimento natural, eu sou. Stay as this I amness. Permaneça como esse eu sou. And don't allow this I amness to engage with any other concept. E não permita que esse eu sou se relacione com nenhum outro conceito. Don't create any relationship with any intention. Não crie nenhuma outra relação com nenhuma outra intenção. Let the I amness. Deixe o eu sou. Incubate in I amness. Incubar em eu sou. You understand? Você entende? Yes. And that you have the power. E você tem o poder para fazer isso. And I say, do it even for 10 minutes. E eu disse, diga isso mesmo por 10 minutos. And you will already begin to feel something, then I want you to give me some feedback. E você já vai começar a experimentar algo que eu gostaria que você me desse um feedback depois. Sometimes my memory is very good. Algumas vezes a minha memória é muito boa. Yeah, for these type of things my memory is very good. Para esse tipo de coisa a minha memória é muito boa. For other things it's terrible. Para outras coisas é péssima. Yes. So I say that if as an exercise então in the morning before you go into activity. Então eu falei,
como um exercício de manhã antes de você ir para a atividade. You can do it for 10 minutes. Que você pode fazer por 10 minutos. And before you go to bed, but not when you're tired. E antes de ir para a cama, mas não quando você estiver cansado. Observe yourself. Observe a você mesmo. Stay in this intuition. Permaneça nessa intuição. This metaphysical intuition, the feeling I or I am. Nessa intuição metafísica do sentimento eu ou eu sou. And stay only as the feeling I am. E fique somente com o sentimento eu sou. Don't try to describe I am. Não tente descrever eu sou. Just remain in that feeling I am. Só permaneça nesse sentimento de eu sou. And keep quiet. E se mantenha quieto. And then share with me what happened to you. Então, divida comigo o que aconteceu. This is what I said to you. Foi isso que eu disse. Obrigado. Bom, o que eu gostaria de dizer é que algumas vezes eu esqueço disso. What I would like to say that sometimes I forget about this. And eu começo a brigar. And then I start fighting. Yeah. No, but you are meant to give me some feedback, you know. Não, mas você tinha que me dar um feedback, não? About this exercise, you did it or not? Desse exercício, você fez ou não fez? Fiz. Yes, I did. E o ponto, né, é que the main thing é que is quando that uma palavra que você falou que marcou muito é essa coisa do sem esforço. The one word that you spoke about that hit me hard was the effortless. Yes. Para mim, essa palavra sem esforço, ela se traduz como aceitação, aceitar aquilo que é. And for me, I'm translating this word, in myself, I translate this word as acceptance, accepting whatever it comes, whatever it is. In this sense. Yes. And who is accepting? E quem que está aceitando? Slow down. Desacelera. Entre nisso. What precisely is doing the accepting? I know it seems like you, what you say is enough. I should respect it, but no, I am very naughty, and I want to push a bit more. Who exactly is accepting? Quem realmente que está aceitando isso? Eu sei que o que você falou, eu deveria estar falando assim, essa foi uma resposta boa, mas eu sou muito brincalhão e eu quero te perguntar quem que aceita? Na realidade, talvez o que eu estou chamando de aceitação é não oferecer resistência. Actually, what I'm saying, acceptance, is not giving any resistance, not resisting. Eu tiro a resistência. Take out resistance. I take out the resistance. And so there is acceptance. E aí tem aceitação. Yes. You take out the resistance. And then only now there's natural acceptance. Yes. Então você tira a resistência e chega a aceitação. Yes. Just somente aceitação. Yeah, just acceptance. Uh-huh. And is this acceptance effortless? E essa aceitação é sem esforço nenhum? É. Yes. Sei. Thank you. No. The exercise to stay only as the intuition I am. O exercício de permanecer somente como a intuição eu sou. I invited you all to participate in this. Eu convido a todos vocês para participar dele. And one by one you're coming back. Sometimes they stop me on the street. E um a um tem dado um retorno me parando na rua. Or in the garden.
ou no jardim. Or one by one they're telling me, yes, yes, this thing happened. Ou um a um tem falado, isso acontece. And then this thing happened. E aí isso acontece, aquilo acontece. I just want to find out, has anyone stayed with it? Eu só quero saber se alguém realmente ficou com isso. Don't substitute for another idea. Não reposicione por uma outra ideia. Like accepting everything. Como se estivesse aceitando tudo. Yeah. Just stay as the feeling I am. Simplesmente fique com o sentimento eu sou. Yeah. Why? Because this sensation I am is always with you. Por quê? Porque essa sensação eu sou está sempre em você. Yeah. But easily it gets converted into something personal. Mas facilmente ela pode ser transformada em algo pessoal. And I just want to see if you stay consciously as the sensation I am. Eu gostaria de ver se você consegue ficar conscientemente com essa sensação eu sou. Many thoughts will come to invite you to participate in something else. Muitos pensamentos vão vir te convidar para participar de algo diferente. But you are not to participate in this. Just to stay as the feeling I am. Mas você não deve ir participar disso. Só fique com o sentimento eu sou. Because usually when the thoughts come to engage your attention, quickly you go. Porque normalmente quando os pensamentos vêm te convidando para and you get into a relationship with a thought. Quando os pensamentos vêm para desviar a sua atenção, você facilmente vai com isso. Yes. And then somehow it appears as though that intuition gets concealed. E aí muitas vezes dá a sensação quando você vai com o pensamento, dá a sensação que esse eu sou está escondido, foi escondido. Yes. And you enter another state of interaction. E você entra num outro estado de interação. And your inner noise become bigger, you see. E seu barulho interno se torna maior. So I ask you something very simple. Então, 10 minutes you do it. Então estou te pedindo uma coisa muito simples. 10 minutes você faz. And I said to you, don't regard it as something special. E eu disse para você, não faça como algo especial. Não torne isso algo especial. Don't put on meditation clothes. Não coloque sua roupa de meditar. Don't sit on a special cushion. Não se sente numa almofada especial. Yeah. Don't light any incense. Não acenda nenhum incenso. Don't ring any bells. Não toque nenhum sininho. Don't make a ceremony out of it. Não faça uma cerimônia. In the most natural and casual way. Da forma mais natural e casual. Stay only as the sense I am. Permaneça somente como a sensação eu sou. Yeah. If you have to chop vegetables. Se você está cortando os vegetais. You can chop vegetables. Você pode cortar os legumes. It does not stop you from being I am. E não te interrompe de ser eu sou. If you're eating lunch, se você está comendo o seu almoço. Let the lunch be eaten in the sense I am. Deixe o almoço ser comido na sensação eu sou. Yeah. And then speak with me about it and say, ah, Moody, I have something to share with you. E aí fala comigo, Moody, eu tenho algo para dividir com você. This thing. Okay. Obrigado. Estou conseguindo conservar uma coisa muito boa aqui dentro. I can keep something really good inside myself. Mas quando eu começo a falar when I start speaking com as pessoas, to other people, eu percebo que desaparece. I notice that this disappears. Aí fica para mim uma coisa assim, o silêncio é muito bom.
And then stay something inside me. The silence is very good. Mas eu sou uma pessoa assim que eu tô acostumada comigo bastante comunicativa. But I'm a person which is used to a lot of communication. Eu tô me estranhando muito. Faz tempo já. I'm feeling a bit weird for a long time now. I'm feeling myself quite weird. I'm feeling a weird sensation about myself for quite a long time. There was once a king in India. His name was Janaka. Uma vez era, tinha um rei na Índia e o nome era Janaka. Hundreds of years ago. 100 anos atrás. He had to rule an entire kingdom. Ele tinha que governar um reino inteiro. Which he did. O que ele fez. And he remained in complete inner solitude. E ele permaneceu em completa solitude. Yes. Can you imagine the duties of a king? Você pode imaginar os deveres de um rei? Or a queen. Ou de uma rainha. How many things you have to do? Quantas coisas você deve fazer? You're responsible for thousands of people. Você é responsável por milhares de pessoas. For all the various activities of governments and everything. Por variadas atividades dos governos e tudo mais. And he was known as a great king. E ele era conhecido como um ótimo rei. A fair king. Um rei muito muito justo. Compassionate king. Com muita compaixão. Wise king. Muito sábio. Not a lazy king. Não um rei preguiçoso. And at the same time he was a perfect gyani, meaning a realized being. E ao mesmo tempo ele era um perfeito gyani, que significa um ser realizado. Yeah, yeah. You are the same. Você é o mesmo. You have to find your Janaka spirit. Você tem que achar o seu espírito de Janaka. Yes. Oh, thank you. Obrigada. Don't go, Jesus. Não vai ainda. You started by saying something and I wanted to you say, what did you start to say? What did she start to say? Você começou a falar uma coisa e que você começou a falar no começo? Que eu estava me estranhando. She was feeling a bit weird about herself. Because when I start speaking to the people, this well-being, this inner well-being, yeah, falls. No, that wasn't like what you started by saying. No, you started by saying that you started by saying. Você começou a falar que that if you keep something good in yourself. Que se você mantém algo bom dentro de você. Then as soon as you begin to interact with people, à medida que você começa a interagir com as pessoas, yeah, isso vai embora. Did you say you lose it or something? É, você falou que você perde isso, né? Esse sentimento bom. Sim, eu só adquiro. Só adquiro novamente quando eu fico silenciosa. I just get it back when I become silent again. Yes. So I wanted to comment about this thing. Eu só quero comentar sobre isso. Yes. Don't keep anything. Não mantenha nada. Yeah. Don't make any effort to keep something good or to keep something special. Don't keep anything. Não faça nenhum esforço para manter algo bom, para manter nada. Não mantenha nada. Yeah. For one second, like now, throw everything out. Por um segundo, como agora, yes, jogue tudo fora. Yes. Good and bad, throw everything. O bom e o ruim, joga fora. Be so completely empty, throw everything out. Fique completamente vazio, jogue tudo fora. Nice memories and not nice memories, just throw boas everything memórias out. E não tão boas memórias, joga fora. Come to this place of ground zero. Chegue nesse ponto, chegue nesse estado de ponto zero. Do it now. Huh? Faça agora. Yes. It doesn't take long, not difficult. Não demora muito, não é difícil. Yeah. Mean that you leave everything, leave everything. Dizendo, like, deixe tudo, deixe tudo. Yeah. Don't hold any intention. Não se prenda a nenhuma intenção. Even the desire to be enlightened, don't touch it. Mesmo o desejo de se tornar iluminada, não toque nisso. Or any association that feels important, just leave them aside for now. Ou qualquer associação que se pareça importante, deixa de lado por agora. Become absolutely naked. Se torne completamente pelada. And then beyond naked, become empty. E além
do ser pelado fique vazio. Yes. You don't need to imagine it. Don't você não, imagine it. Você não tem que imaginar. Não imagine. Fico muito emocionado. It's okay. It's okay. Tudo bem, tudo bem. Yes, yes, yes. So also the emotions can happen. That's okay. Leave it. As emoções podem acontecer, yes. Deixa. Yes. Don't pay too much attention to that. Não preste muita atenção a isso. Yes. Yeah. Beyond the emotion even, you see. Além da emoção. Let the emotion happen naturally. Deixa a emoção acontecer naturalmente. Don't suppress anything. Não supresse nada. Don't hold anything. Não segure nada. Don't push away anything. Não empurre nada. Just leave everything. Simplesmente deixe tudo. Stay as you are. Fique como você é. Without any association whatsoever. Sem nenhuma associação alguma. Yes. Yeah. I don't know. Sei se eu consegui. Yes, you don't need to know. Você não tem que saber. Yes, you don't even have to know anything. Don't know anything at all. Você também não tem que saber nada. Não saiba de nada. Yes, you are relieved of your duties. Você está liberta de todos os seus deveres, de todos os seus deveres. Allow yourself just a few moments to be only you. Permita você mesmo, só por alguns minutos, ser só você. Nothing is going to suffer because of this. Nada vai sofrer por causa disso. So just let the breath happen in a space where you are not supporting anything. Don't support anything. Don't associate as being a mother or a daughter or a sister or anything at all. Not a seeker, nothing at all. Don't deixa any concept. Deixa a respiração acontecer num estado onde você não sustenta nada. Não é uma mãe, não é uma filha, não é nada, não é nada. Não tem nenhuma associação com nada. Não é uma buscadora, não é nada. Me veio agora uma coisa engraçada, que eu estou rindo por dentro. It came to me something funny that makes me laugh from inside. É como se eu me sentisse maior que tudo. It's like if I felt higher than that. Yes, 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 yes. Leave everything like this. É, deixa tudo. Yes, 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 yes. See how light. How effortless it is. Veja como a vida é sem esforço. Yes. You don't have to control your senses. Você não tem que controlar os seus sentidos. You don't have to tidy up. Você não tem que arrumar nada. Yeah. Just leave everything. Simplesmente deixe tudo. Yeah. Feel how you feel when you are not tied to any intention. Sinta como você se sente quando você não está presa a nenhuma intenção. The mind will come in and says, "Oh, you're being very irresponsible." A mente talvez venha e diga, "Nossa, você tem sido bem irresponsável." Yeah. But you must not listen to that. Mas você não deve nem escutar isso. Because many thoughts are waiting in a queue. Porque muitos pensamentos estão esperando numa fila. To attack you. Para te atacar. He says, "No, this is not good. You are being very lazy, very irresponsible." Eles vão dizer, "Não, não, isso não é bom. Você tem sido muito preguiçosa, muito irresponsável." Or it's fine for a few seconds, but now, come on. Ou não, tudo bem por alguns minutos, mas agora está na hora de. Yeah. But you are merely just to stay as you are. Mas você simplesmente fique como você é. They are just thoughts. Eles são só pensamentos. Nothing is affecting you. Nada está te afetando. You're not being responsible or irresponsible. Você não está sendo responsável ou irresponsável. Don't touch that. Nem encoste nisso. You're not saying I must act or I should not act. Você não está dizendo eu devo fazer algo ou não fazer algo. Agir Your de uma beingness forma ou agir. Is in complete neutrality and relaxation. O seu ser está em completa neutralidade e relaxamento. You're not imagining this. Você não está imaginando isso. You are discovering this. Você está descobrindo It's isso. Very different. É bem diferente. Meaning that it is there already. Significando que já estava lá. This potential is in you. Esse potencial está em você. Yes. If you are thirsty, you take a glass of water. Se você está com sede, você bebe um copo d'água. It does not affect this. Não afeta isso.
If you're hungry, eat food. Se você está com fome, coma comida. It does not affect this. Não afeta isso. The phone rings. Hello? Yes? No, no, I can't talk to you at the moment. O telefone toca. Você atende. Alô? Tudo bem? Ah, não posso falar com você agora. It does not affect this. Isso não afeta isso. But if you touch the thought that things affect this. Mas se você toca nesse esse acreditar que um pensamento te tira disso. Or that if I speak with some people, it will take me out of this. Ou se eu conversar com alguma pessoa, isso vai me tirar desse estado. And if you purchase this thought or believe in this thought. Se você comprar ou acreditar nesse pensamento, you will give energy to this thought. Você vai doar energia para esse pensamento. And then this thought will repay you by disturbing you. E esse pensamento vai pagar você te atrapalhando. It is as simple as this. É tão simples assim. Also, a thought could come. It's easy to do this here, but também when I'm pode... out there, it's not so easy. Também um pensamento pode surgir. Ah, é muito fácil fazer isso aqui, mas quando eu for para lá, quando eu estiver lá, não vai ser tão fácil. This thought win many votes. Esse pensamento ganha muitos votos. Yes. It's quickly believed. É rapidamente acreditado. Yes. So I will ask you, what effort are you making to be this? Então eu te pergunto, qual o esforço que você está fazendo para ser isso? To be in this peace now. Para ficar nessa paz agora. No effort. No effort. No effort. This is your natural state. Esse é o seu estado natural. You were like this even when you were a child, you were like this. Você era assim mesmo quando você era uma criança? Don't touch the thought, oh yes, I have to do like this now. Não coloque nenhum pensamento tipo, ah, agora eu tenho que fazer isso. Just deal with things as they come in front of you. Simplesmente lide com as coisas que aparecem no momento. Don't look, oh, what's coming over there. Não olhe, ah, o que está vindo ali. Só lide com o que está acontecendo aqui. Yes, I'll tell you an example of what happened. One man, he came to see me in London. Eu te dou um exemplo do que aconteceu. Um homem veio me ver em Londres. Very big man. Muito grande, um homem muito grande. And alto. He said when we were talking like this. E quando a gente estava conversando assim, ele me disse. He said, "Muji, my beingness feels like it's filling this room." Ele me disse, "Muji, o meu ser parece que está tomando conta de todo esse quarto." I said, "It's very good." Eu falei, "Nossa, isso é muito bom." But what about in the kitchen? Mas e na cozinha? He said, "No, no, no, no. It's really in this room." Yeah, eu falei, "E na cozinha? Não, não, não. É aqui nesse quarto." But it's not in the kitchen. Mas não está na cozinha, não. So I said, "Go in the kitchen and look." Então vai lá na cozinha e vê. So he went in the kitchen. Então ele foi na cozinha. He said, "Actually, it's here as well." E aí ele disse, "É, na verdade, está aqui na cozinha também." I said, "Oh, look at that. Very good." Aí eu falei, "Nossa, que bom. Muito bom." What about in the hallway? E no hall? He said, "No, no, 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 no. It's in this room and it's in the kitchen." Não, não, não. Só está aqui nesse quarto e na cozinha. Yeah. So, okay, go in the hallway and have a look. Ele falou, vai lá no hall e vê. So he went in the hallway. Yeah. E aí ele foi no hall. Said, it's in the hallway as aí well. Ele falou, olha, está aqui no hall, é. I said, what about in the bathroom? Falei, e no banheiro? He says, no, I don't think it's in the bathroom. Não, eu não acho que está no banheiro. I think it's in the kitchen and in the sitting room and in the hallway. Eu acho que está na cozinha, nesse quarto e look. No hall. Então vai lá ver. He went, he said, ah, ele foi lá e falou, nossa, tá no banheiro. This também. Is very true. Isso é verdade. I said, okay, what about in the garden? Eu falei, e lá no jardim? He said, no, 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 it's definitely inside this apartment. Ele falou, não, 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 tá, definitivamente está só dentro desse apartamento. So I said, okay, go in the garden and have a look. Falei, então vai lá no jardim e vê. It was in the winter, it was cold. Era no inverno em Londres, estava frio. So he put on his jacket, he went out in the garden. Ele colocou o casaco dele e foi no jardim. He says,
It's here as well. E aí ele falou, olha, está aqui também. Yeah. I said, okay, what about outside? You go outside. E eu falei, e lá fora, vai lá fora. He says, no, it cannot be outside. Outside is very big. E ele falou, não pode estar lá fora, porque lá fora é muito amplo. It's something to do with you and this place where you live. Tem alguma coisa ligada a você e esse lugar que você mora. I said, go and take a look. Eu falei, vai lá fora e vê. So he actually got dressed and went out. E ele vestiu apropriadamente e foi lá fora. Half an hour in the cold. Depois de meia hora no frio. He came back. He says, it's everywhere. Ele voltou e falou, está em todo lugar. This is experience. Isso é experiência. If you sit here, you say, yes, it's okay here, but. Se você senta aqui e fala, não, aqui tudo bem, mas. And so somewhere inside your mind you create a difference. Então, em algum lugar dentro da sua mente você cria uma diferença. And you will experience this difference. E você vai experimentar essa diferença. Yeah. You will experience this difference. Você vai experimentar essa diferença. Where is the edge? You are feeling at peace now? Onde que está o limite? Você está sentindo essa paz agora? It's true. Where does it stop, this peace? Aonde que para essa paz? Where is the edge? Aonde of que está o limite? Beyond this edge, no more peace. Aonde que está o limite? Além dessa linha, não tem mais paz. No edge. Não tem nenhum limite. So like this, I tell you, simply keep quiet. E assim eu te falo, simplesmente se mantenha quieta. Yeah. Sit with yourself. Sente com você mesmo. Feel your existence naturally. Sinta sua existência naturalmente. But don't think about it. Mas não pense nisso. Yeah. Stay with this intuition, the feeling I. Or I am. Fique com a intuição, o sentimento eu ou eu sou. But don't develop any story around it. Mas não crie nenhuma história ao redor disso. And gradually you'll feel a force field around this intuition, the field I am. E gradualmente você vai sentir um campo de força em torno desse eu sou. Maybe this force is not moving. Talvez essa força não esteja se movendo. It would feel like solid emptiness. Vai talvez sentir como um vazio sólido. Yes. Obrigada. Oh, okay. You're welcome. Okay. Okay. Eu sinto muito desespero. I feel a bit desperate. Com um sentimento de separação. With this feeling of separation. Ah. Quando eu era criança. When I was a child. Eu me lembrei de várias vidas que eu vivi com a minha mãe. I remembered many lives that I lived with my mother. Past lives. E na minha casa ninguém era religioso, assim, ninguém era de uma cultura religiosa. And in my family nobody had like a religious background. Então, take this microphone up a bit. It's okay. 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 Cool. E então eu cresci com esse sentimento de diferença muito forte. So I grew up with this feeling of being different, very strong feeling of being different. Porque eu sabia da existência de outros corpos, não tinha como falar isso com ninguém. Because I knew about the existence of other
bodies, corpos no sentido de seres? É de ter vindo em outros corpos. Oh, yeah. Because I had this, I already knew this idea of past lives, and I couldn't share this with anybody in my family. E eu convivi com isso, cresci com isso. And I grew up with this. E sempre foi difícil para mim o corpo. And it was always really difficult for me the body. Essa verdade que está aqui e a gente se esquece era um pouquinho mais próxima de mim, mas vir para o corpo sempre foi minha dificuldade. This truth of essa verdade de estar aqui do todo e do espiritual sempre foi mais. This truth of the whole, all the things and the spirituality was much more real for me than the body itself. E a minha questão é, my question is, que depois dos 21 anos, hoje eu tenho 28. After 21 years old, today I'm 28. Eu tive contato com o que a gente chama aqui de erva de poder. I got in touch with something that here we call the power of herbs. Por exemplo, like hallucinogenal herbs. Maconha e o daime. Like marijuana and the ayahuasca, the santo daime. E quando eu fumo, and eu when I smoke, eu me sinto parte da vida. I feel like part of the life. Me sinto parte do todo, mas muito mais presente na vida, que é o sentimento que eu não tenho. I felt like part of everything, but especially part of the life, that was a feeling that I didn't really have it. E eu sei que é ilusório. I know that's illusory, illusion. Mas é tão ilusório quanto eu achar que eu não sou parte. But I know it's so as illusory as me believing that I'm not part of it. So eu gostaria de conseguir sustentar isso, estando no mundo presente e ter a noção do todo, sem precisar desses elementos, porque é muito forte para mim. So I would like to keep this feeling of feeling together with the all and feeling part of life without using any substances, because the substances are quite strong for me. E é a mesma coisa que você ter sede e falar para não bebe água. It's almost like you're feeling thirsty and you say don't drink water. E só para you mean to the attraction towards the substances is like feeling thirsty and being told you should not drink water? As atrações pelas substâncias alucinógenas é como você está com sede e te dizerem não bebam água? É isso que você quer dizer? Alguém falar para mim não fume. Porque é uma ilusão. Yeah, enfim. Like someone telling her, don't smoke, because this is illusion. Okay. Yeah. But I feel very well. Yeah, porque ela sente muito she bem. Feels very she well feels when very she well smokes. When she smokes. When yeah. She smokes. Okay. And just a little, in the when quando eu tomei um daime uma última vez, depois eu não tive mais contato. And the last time I had ayahuasca. Because the last time I experienced ayahuasca, the Santo Daime, eu tive uma meditação de 4 horas, assim. I had a meditation of 4 hours. No mind. Sem. Without any mind. Sem nenhuma mente. Tive completamente a noção do todo. And I experienced completely the idea of the all, the whole. E eu senti um profundo amor. And I felt a deep love. E não tem como explicar com racional também tudo and que I eu can't senti. Really explain rationally. Foi muito tempo que eu fiquei, mas assim, a minha angústia é eu não queria precisar desses elementos, eu queria estar aqui em contato com isso sem but precisar. But what bothers me that I would like to be here feeling like this without needing the substances. Yeah. Okay. Thank you. Obrigada. First of all, primeiro de tudo, you have a desire. Você tem um desejo. It's a beautiful desire.
É um desejo lindo. A desire to feel a part of all of this. Um desejo de sentir parte de tudo isso. Yeah. This is a desire. Isso é um desejo. So this desire, as long as you have a desire, you will always be searching for fulfillment of this desire. Então esse desejo, né, enquanto você tem um desejo, você estará sempre buscando preencher esse desejo. At the moment, this ceremony of ayahuasca, you say? Santo Daime, é. Yeah, yes. Então, is providing you with this experience, no? Então no momento o Santo Daime tá te dando isso. Yes, yes. Proporcionando isso. But what I'm saying to you, you know, you say I would like to enjoy the experience of being you know, part of everything, but without having to rely on a substance. E agora você está dizendo, eu gostaria de experimentar ser parte de tudo sem estar usando uma substância. Yeah, yes. So what I'm inviting you to do? Então o que eu convido você a fazer? Is simply. É simplesmente. You are aware of this desire, no? Você está consciente desse desejo, né? Okay. You are aware of the pull. Você está consciente desse puxão, dessa vontade? The appetite for this desire. Do apetite por esse desejo. So I'm simply asking you. Então estou só te pedindo. To be the awareness in which the desire happens. Para ser a consciência de onde o desejo acontece. You see? No, sometimes it feels like, well, what is the point? Muitas vezes pode parecer, ah, mas qual que é o propósito disso? Yeah. Because what is the benefit of being awareness? Qual que é o benefício de ser consciência? This is what mind asks. What is the point of being awareness? Because nothing is happening there. É isso que a mente questiona. Qual que é o propósito de ser a consciência? Porque não está acontecendo nada lá. Because desires are always for something. Porque os desejos são sempre para alguma coisa. A rare one desires nothing. Uma pessoa rara deseja nada. Yes. So I'm saying don't worry about something or nothing. Então não se preocupe com alguma coisa ou nada. Yes. Focus your attention on only remaining as the awareness itself. Simplesmente mantenha sua atenção na consciência em si. Who gets this? Quem entende isso? Sometimes I was giving the example in India. Muitas vezes eu dei o exemplo na Índia. That with this question. Com essa pergunta. It's like I'm putting this money in the fruit machine. É como se eu estivesse colocando dinheiro na máquina de frutas. And I put my money in the fruit machine. And it comes back out. Eu ponho o dinheiro na máquina e sai de volta. This question. Put the money. It comes out. Eu ponho a moedinha e sai de volta. I'm waiting for it to go clunk. Eu fico esperando a moedinha cair dentro da máquina. But it keeps going. Mas sempre volta. My most precious question. A minha pergunta mais preciosa. And the fruit machine is returning my coin to me. E a máquina de fruta está devolvendo a minha moeda para mim. Yeah. And each one of you is like a fruit machine for me. E cada um de vocês é como se fosse uma máquina de frutas para mim. I'm putting in my question money. Eu estou colocando a minha moeda de pergunta. E está voltando. Stay as the awareness. Então se mantenha como a consciência. Occasionally, I put my money and it doesn't come out, but it doesn't go clunk clunk. E às vezes eu coloco o dinheiro, não sai, mas também não cai. And then I have to a little bit. E aí eu tenho que bater na máquina. And if I'm lucky, clunk clunk. E se eu for sortudo, se tiver o dia de sorte, ela vai cair. Who clunks this question? Quem clunk essa pergunta? Stay as the awareness. Se mantenha como a consciência. Because the mind already has resistance, like stay as awareness. What he means, stay as awareness. Porque a mente já questiona. Se mantenha como consciência. O que ele está querendo dizer? Se mantenha como consciência. But even this question, what does he mean, stay as awareness? Is itself arising in awareness. Mas mesmo essa pergunta, se mantenha como consciência, o que ele quer dizer, se mantenha consciência? Ela está surgindo na consciência. I don't say become awareness. Eu não estou dizendo se torne consciência. I don't say travel towards awareness. Eu não estou dizendo viaje em direção à consciência. I chose my word carefully. I say remain.
Eu escolhi as minhas palavras muito cuidadosamente. Permaneça como consciência. Because the awareness is already here. Porque a consciência já está aqui. I call this missing the obvious. Eu chamo isso de perdendo o óbvio. Sentindo. Não vendo o óbvio. Because we always want to do something to get somewhere, you see? Porque a gente quer sempre fazer algo para chegar a algum lugar. Like, no, this request, this desire for you to feel a part of everything is a desire also. Porque agora em você esse desejo de se tornar parte de algo é um desejo. And this desire, it also gives you trouble. E esse desejo também te dá um problema, um trabalho. And if I tell you don't have any desire, you feel, oh, no, don't tell me this, I don't E se eu te falar não tenho nenhum desejo, você vai falar, ai, não, me want fala it. So I isso don't tell não. you don't have a desire. Então, eu não vou te falar, não tenho um desejo. Because I know this is a difficult thing to tell you. Porque isso, eu sei que isso é uma coisa difícil para So te falar. sometimes I ask you, whose desire is it? Então, muitas vezes eu pergunto para Find você, out. de quem que é esse desejo? Descubra de quem que é esse desejo. Who needs this experience? Quem que precisa dessa experiência? Research this question. Pesquise essa pergunta. Take a little time and look into it. Gaste um pouco de tempo e olhe para isso. It should not be a frustrating question. Não deve ser uma pergunta frustrante. Because I'm not taking anything away from you. Porque eu não estou tirando nada de você. I'm just suggesting that you take a look at something. Eu só estou sugerindo que você olhe para algo. Two things, you find out who desires, who needs this experience. Duas Just look. coisas. Descubra quem que precisa dessa experiência. Olhe. There's no cynicism in this question. Não tem nenhum cinismo nessa pergunta. But just find who is it that needs who needs to feel I belong to everything. Mas veja quem que precisa pertencer a tudo. And take a little time. Gaste um pouco de tempo com isso. Because when you begin to focus on your real question, Porque quando você começa a se focar na pergunta real, na sua sometimes tremendous distraction comes. Muitas vezes, muita distração surge. You start to think about how many different ingredients make up muesli or something like Você this. começa a pensar quantos ingredientes eu preciso para fazer uma granola. Or buying some new shoes or Ou eu something. tenho que comprar um sapato novo. How strange thing it is. Que coisa estranha é essa? Then when you begin to identify the kind of thoughts that have really been distracting your being. E quando você começa a identificar os tipos de pensamentos que estão distraindo o seu ser, When you begin to take a closer look at them, quando você começa a olhar eles de perto, it is as though something is trying to avoid detection. é como se algo estivesse tentando evitar detection, Avoid being recognized. algo tenta evitar ser detectado. It is like the mind throws a stone in the bush so that you can look. É como se a mente jogasse uma pedra no arbusto, que aí você se distrai e olha. To avoid being recognized. Para evitar ser reconhecida. So stay, come back to this question. Então volte para essa pergunta. And just be quiet inwardly. E fique quieta por And try dentro. and hold your attention on this question. E tenta segurar a sua atenção nessa pergunta. Who needs this experience? Quem precisa dessa experiência? Some people they write the question down. Algumas pessoas escrevem a pergunta. Because when you begin to ask it, sometimes you forget. What is the question again? Porque quando você começa a perguntar, você esquece qual que é a pergunta mesmo. This is the subtlety and the deviousness of mind, it's like. Essa é a sutileza e a devious. It's the A capacidade de desviar da mente. It's actually a very simple thing. It's not very strong. Na verdade, isso é uma coisa muito simples, não é nada muito forte. But out of habit, it appears to be very strong. Mas, por causa do hábito, parece ser muito forte. So stay with this question, Então, fica com essa pergunta. Either you say, who really needs
Who needs this experience? Not that the experience is good or bad. Don't judge the experience. Então, ou você pergunta quem precisa dessa experiência, sem julgar se essa experiência é boa ou ruim. But simply find out who actually needs it. Mas simplesmente acha quem realmente precisa dessa experiência. Sometimes the feeling comes, well, obviously, I need it. Muitas vezes vem esse sentimento, é claro que sou eu que preciso. But who is I? Mas aí você pergunta, quem que é eu? Just be quiet. E fique quieto com isso. If you cannot do this, se você não pode fazer isso, at least be aware, pelo menos seja consciente of these thoughts and sensations that come up in you. Das pensamentos e das sensações que surgem em você. Don't follow them. Não siga elas. Stay as this awareness itself. Permaneça como a consciência em si. Just like I've been saying, stay as the I am. Como eu tenho dito, permaneça como a consciência. Don't engage in any thought activity. Não se prenda a nenhuma atividade de pensamento. But some activity will feel very compelling. Mas algumas atividades vão parecer bem tentadoras. Yeah. Feel them in the body. They'll be pulling. Sinta ela no seu corpo, eles vão estar te puxando. Yeah. Intense irritation will come. Talvez uma irritação intensa. But you stay as only the feeling I am. Mas você permanece com o sentimento eu sou. Then you can try this thing. E aí você pode tentar isso. Or, ou you surrender everything. Ou então você entrega tudo to the supreme power. Ao poder supremo. Like a child. Como uma criança. You say, I don't know anything, please God, take me, all my nada. Ideas. Eu não sei nada, Deus, eu te entrego tudo. Tome todas as minhas ideias. Even my idea of myself, please take it. Até a ideia de mim mesma, toma. You created this body. Você criou esse corpo. Then take care of it. Então toma conta dele. I don't want nothing to do with it. Eu não quero nada, não tenho nada a ver com ele. One great guru, his name Guru Nanak. Um grande guru, Guru Nanak. He made a simple prayer. Ele fez uma prece muito simples. He said, "Get rid of my ego." Ele disse, tire o meu ego. And merge my mind in you. E funda a minha mente em você. Yeah. Rumi also say. Rumi também disse. Whoever brought me here, quem me must trouxe take care aqui, tem que cuidar de mim. Like this simple thing. É uma like coisa, a child. É uma coisa simples, como uma criança. Yeah. Sometimes you will feel all these different moods come at different times. Muitas vezes você vai ver esses diferentes estados surgindo em diferentes momentos. Go with them if they feel good to you. Vá com eles se você sente que é bom para você. Se você sente bem com eles. Or you remember. Ou então se lembre. That something brought you here. Se lembre de que algo te trouxe aqui. Trust it. Acredite. Confie. Don't ever feel that anything is against you. Nunca acredite que algo está contra você. Say everything that happened to me is blessing. Tudo que acontece comigo é uma bênção. Have this idea. Tenha essa ideia. Yeah, nothing is wrong. Nada está errado. Yeah. I don't have one single enemy in the universe. Eu não tenho um único inimigo no universo. Not naturally. Não, naturalmente não. That does not mean that you must walk up to a lion and say hello, Mr. Lion. How Mas isso não quer dizer que você vai chegar num leão e falar, oi, leão. Yes. Leãozinho. Because if he bites you, it's his nature to bite you. Porque se ele te morder, é a natureza dele morder. It's nothing personal. Não é nada pessoal. He's not biting you especially. Ele não está mordendo você especialmente, você. You see, like this. So like this, you take out a lot of nonsense, a lot of poison. E assim você se livra de muitas coisas sem sentido, de muito veneno. Yeah. Thank you. Okay. Obrigado. Very great. Okay. So we'll take this last question. A gente vai fazer aceitar mais esse set de perguntas e a gente depois vai fazer um intervalo. Eu te conheci há 2 anos atrás. I met,
I met you 2 years ago. E depois disso, minha vida ficou muito mais fácil de se viver. And after this, my life became quite easy to live. Nessa época, eu sempre procurava ler livro, atrás de alguma resposta. Until that point, I always tried to read books, trying to find an answer after answer, looking for an answer. E você me deu essa resposta. And you gave me this answer. Mas não posso dizer que nesses últimos 2 anos foi sempre nessa facilidade. But I can't say that the last 2 years was that easy. Mas eu tenho a consciência de como voltar nessa tranquilidade da vida. But I'm aware how to always come back to this easiness of life. But mas consigo identificar o eu e esse corpo, esse ser. I can identify I and this body, this being in the body. E esse ser sempre procura o caminho mais agradável, leve. And this being always looking for the easiest and more soft way of things. Coisas confortáveis, enfim, em busca de uma vida mais agradável. This being is always searching for something more comfortable, more easy life. Isso não significa que seja sem trabalho. But it doesn't mean that it's not working. Or... Aí eu te pergunto. So I ask you. É errado procurar somente o bem-estar desse ser? Is it wrong just to be searching for well-being in this being? I don't want to say it's wrong, but it's a waste of energy, actually. Eu não quero dizer que está errado, mas é uma perda de energia. It's natural to go to find the easy way. É natural procurar o que é mais fácil. I mean, who goes around looking for trouble? Quem que vai Actually, sai por... a few people. Quem que sai procurando o que é mais difícil? É bem, muitas pessoas saem. But I don't think any wise person go looking for trouble. Mas eu acho que nenhum sábio vai procurar por problemas. Yeah. But if there is an easy path and a difficult path, why not take the easy path? It's okay, it's natural. Mas se tem um caminho fácil e um caminho difícil, por que não ir pro caminho fácil? É natural. But to be sitting down and thinking about which is the easy path. Mas sentar e ficar pensando qual que é o caminho fácil. Then something is not, I'm not happy about this. Então, eu não estou muito feliz com isso, não. Yeah, because then you need to ask who is concerned so much about it. Então, eu me pergunto quem que está tão preocupado com isso. Yeah. Usually, must be coming someplace from the mind, which is, you know, afraid of difficulty. So already, it's creating some complexity. Isso normalmente vem de alguma parte da mente que tem um pouco de medo da dificuldade, então já está criando uma complexidade. Yes. So it doesn't become spontaneous anymore. Então não se torna espontâneo mais. Also, I'm using the word spontaneous existence. Eu também estou usando a palavra existência espontânea. So don't turn this word into, don't make a tattoo out of this word. Então, mas também não faz uma tatuagem dessa palavra. Yeah. And says, oh yes, I've got to be spontaneous. No. Ah, eu tenho que ser espontâneo. Yeah. When you're spontaneous, you don't even know you're spontaneous. Quando você é espontâneo, você nem sente que você está sendo espontâneo. So don't worry about trying to be spontaneous. Então nem se preocupe em tentar ser espontâneo. Just don't waste energy trying to not be spontaneous. Só não gaste energia tentando não ser espontâneo. Yeah. You don't need any strategy. Você não precisa de nenhuma estratégia. Truth needs no strategy. A verdade não precisa de nenhuma estratégia. Yes. You see, is the mind is already, you see? É a mente, tá vendo? Education. Educação. Conditioning. Condicionamento. Habit. Hábitos. Projections. Projeções. Attachments. Apegos. Create the environment for strategy. Cria o ambiente para estratégias. Yes. Once you have recognized the perfect awareness self. Uma vez que você reconhece a consciência perfeita de And when você, you recognize this perfect awareness self, know that it's the perfect awareness self that recognizes itself. E quando você reconhecer essa consciência perfeita do self, saiba que essa consciência perfeita do self é natural. Yeah, immediately there is space, peace. Imediatamente dá esse espaço. Yes. There's nothing to do. Não tem nada a fazer. Yet activities are taking place naturally.
e atividades acontecem naturalmente. Concordo, mas o ser sempre procura a atividade que te dá prazer, como fumar cigarro, sexo, comida com muito tempero, enfim. I agree, because like, but the beings always look for something that gives pleasure, like smoke, sex, or food with a lot of spices. I know about the food. Eu sei sobre a comida. Eu posso falar disso sobre a comida. If you understand that it is the beingness itself that is enjoying all these things, there's no trouble actually. Se você entende que é o ser que está aproveitando tudo isso, não tem problema nenhum. Yeah, that it simply happens if it's simply happening. Que está simplesmente acontecendo, simplesmente acontecendo. But there's no strong psychological identification with it. Mas não tem uma identificação psicológica forte por trás disso. In fact, I'm happy that you mentioned this point. Na verdade, eu estou até feliz que você falou disso. Because are we to accept that the beingness always live a very nice life? Porque a gente está aqui para aceitar que o ser sempre viveu uma vida muito boa, muito muito certinha? Is beingness more beingness when it is a vegetarian beingness? O ser é mais ser quando ele é vegetariano? When it's a meditative beingness. Quando é um ser meditativo? When it wears only natural things. Quando usa só coisas naturais. You see? Because mind creates these distinctions. Porque a mente cria essas distinções. All the interrelated opposites are the expression of the one beingness. Todos os opostos que se reagem vêm do ser. Yes, those who realize it. Esses que entendem. They don't struggle with it. Aqueles que entenderam, que se realizaram, eles não lutam com isso, eles não sofrem like com isso. I like what Sri Nisargadatta Maharaj said about it. Eu gosto do que o Sri Maharaj. Maharaj falou sobre isso. He says, I allow my human nature. Ele disse, eu vivo, eu permito que a minha existência. I allow my human nature to unfold according to its destiny. Eu permito que a minha existência humana se desenvolva de acordo com seu destino. I remain as I am. Eu permaneço como eu sou. Yes. Not that look I made myself into a very nice person. E não é aquela ideia de que eu me tornei uma pessoa muito boa. So now I qualify to become the being. E agora eu estou qualificado para ser o ser. He didn't say this thing. Ele não disse isso. He knows that the beingness manifests all this diversity. Ele sabe que o ser se manifesta com toda essa diversidade. But that does not stop it from discovering the truth about itself. Mas isso não para ele de descobrir a verdade sobre si mesmo. Yes. If there is a fault, se existe uma falta, the fault is in identifying the beingness with what is not real or what is limited. A falta seria identificar o ser com o que é limitado ou que não é real. So therefore I like what you say. Então por isso que eu gosto que você falou. Yes. If I am the beingness. Se eu sou o ser. It is the beingness somehow is responsible for it. É o ser que é responsável por isso. Who else is it? Quem é? Quem mais é? Human beings don't create beingness. O ser humano não cria o ser. Human beings are itself an expression of the beingness. Ser humanos são por si a expressão do ser. The lesser doesn't produce the greater. O menor não produz o maior. The greater produces the lesser. O maior produz o menor. And human beings, as elevated as they consider themselves to be. E seres humanos elevados como consideram ser. Are only expressions of the beingness. São só uma expressão do ser em si. They are not the original doer. Eles não são o feitor original. They are the effects of manifestation. Eles são os efeitos da manifestação. Yes. Special effects. Efeitos especiais. Ok, obrigado. Thank you. Yeah, yeah. So, relax. Então, relaxa. If you smoke cigarette, it does not stop you from being the beingness. Se você fuma cigarro, isso não te para de ser o ser. Maybe you just don't live too long. Talvez você não viva por muito tempo. But then that must be also because the beingness wishes to express like that somehow. Mas isso também pode ser que o ser escolhe se manifestar dessa forma também. Yes, yes.
Thank you. Thank you, thank you. Obrigado. Very good. Muito bom. Okay. Thank you for it. Very good.